bom com vocês? O meu nome é Heloísa, sejam bem-vindos ao meu canal. Bom, hoje eu vim gravar para vocês fazendo um slime. Então vamos lá? Mas antes, já vai dando seu like, se inscrevendo aqui no meu canal e clicando no sininho para não perder nenhum vídeo novo. E vamos começar. Para você fazer slime, você precisa de cola branca, água boricada, bicarbonato de sódio. Você precisa de alguma coisa para mexer e você precisa de corante. O corante é da sua preferência, você pode escolher a cor que quiser. E também, se você não quiser colocar corante, não bota. Eu vou dar slime simples. Eu não vou colocar glitter, não vou colocar lantejola, não vou colocar miçanga. Eu vou dar slime simples, só com cola e corante. Então vamos lá. Ah, gente, você precisa de um recipiente, um mini recipiente, para poder fazer a misturinha da água boricada e o bicarbonato de sódio. E um pote maior para poder bater as colas. A cola você pode usar a quantidade que quiser. Vamos lá. Eu tiro a tampa para ficar mais fácil. Coloca assim, antes de usar tudo, que eu quero fazer slime médio. A quantidade de cola depende do tamanho da slime que você quer fazer. Aí depende, né? Se você quer slime grande, usa muita cola. Se você quer slime pequena, usa pouca cola. Aqui, gente, descendo. Aqui, assim, qualquer coisa depois coloco o restinho dos restinhos. Segunda, vou usar 3 colas da pequena. Eu ia comprar da cola grande, mas não tinha, só tinha da pequena mesmo, então eu comprei da pequena. Vou colocar aqui, gente, olha a colinha descendo. Ui! Pronto. Aqui. E aqui, a nossa última cola. Ai, gente, vai ficar bem grande a ditinha que eu queria. Mas não vai ficar grande, vai ficar média. Mas tá ótimo. Aqui, todas as 3 colas. Aqui se tem mais. Mais uma coisa. Acho que não tem nada. Deixa eu ver esse aqui. É, gente, não tem mais nada. Tá ótimo assim. Aqui. Tá a cola. Agora, você coloca o corante e pega alguma coisa pra mexer. Deixa eu ver o corante. 1, 2. Opa, coloquei demais. Aí, gente, você não vai colocando de pouquinho em pouquinho, porque se você colocar muito corante, fica mais difícil de ativar a sua slime. Aqui. Ai, ficou um azul muito bonitinho, mas eu quero dar uma escurecida. Tô usando corante azul, gente. Aqui. Ai, ficou um azulzinho bebê, gente. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ficou um azulzinho bebê, ó. Mas eu quero dar uma escurecida um pouquinho mais. Eu quero deixar um pouquinho mais escuro. Aí eu vou colocar, tem que colocar de pouquinho em pouquinho pra você não exagerar. Gente, eu sou muito assustada. Mas eu acho que agora dá o tom. Se não der, não sei o que mais vai dar o tom. Mas já tá ficando bem bonitinha. Ai, gente, muito fofinho. Beleza, tô mexendo aqui. E eu vou colocar só mais 2 gotinhas daqui a pouco, só pra ficar melhoradinha. Porque eu acho que ficou muito claro. Agora eu vou dar mais um pouquinho. Pronto. E agora vou mexer. Ai, ficou muito fofa. Adorei essa cor. Muito linda. Deixa eu pegar esses aqui e colocar aqui pra eu não bater. Coloca no chão. Dois.
E esse foi o azul que ficou. Qualquer coisa depois eu dou uma escurecidinha. Beleza. Aí eu fecho aqui. Aí, gente, agora você pega a água boricada e coloca no outro recipiente pequenininho. Você coloca. E pega outra coisinha de mexer. Porque pra você não pegar essa e sujar, você pega outra coisinha limpinha e pega o bicarbonato. Pega o bicarbonato. Ui, caiu na mesa, gente. Caiu na mesa, depois eu limpo aqui, que eu tenho pano pra limpar. Deixa eu pegar aqui que eu sujei, gente. Sujei aqui do bicarbonato. Mas depois eu limpo. Deixa eu limpar aqui meu dedo. Beleza. Aí você vai colocando de pouquinho em pouco. Você tem que mexer bem, tá, gente? Pra o bicarbonato dissolver. Deixa eu colocar aqui um pouquinho mais de água boricada. E um pouquinho mais de bicarbonato, galera. Eu tô pegando da mesa pra não desperdiçar, porque caiu aqui um pouquinho. Mas não tem problema, gente. Não tem problema. Aqui. Pronto, depois a mesa eu limpo. Ai, gente, meu dedo ficou todo melado. Ficou todo melado de fora. Você mexe. Mexe. Agora você tem que ir colocando de pouquinho em pouquinho na slime pra ela não ficar muito dura. Eu confesso que eu gosto mais de slime molinha, eu não gosto muito dela dura. Aqui, aqui. Aí você vai mexendo, gente. Olha, gente, o pouquinho que eu coloquei, olha como já tá. O pouquinho que eu coloquei, galera, pra vocês verem como é rápido. O pouquinho que eu coloquei já fez efeito, por isso não é bom exagerar. Tem que ir mexendo bem, galera, bem. Porque se você for colocando, tipo, ah, não mexi direito, eu vou colocar mais. Ah, não mexi direito, tá muito mole, vou colocar mais ativador. Não, gente. Desculpa. Você tem que ir mexendo bem. Porque às vezes você coloca mais ativador e fica dura. Aí você tem que mexer bem, galera. Eu sei por experiência própria. Eu já fiz slime dura. Já fiz slime e ficou dura porque eu coloquei muito ativador. Olha, gente, como já tá. Mas eu vou colocar mais um pouquinho. Não quero exagerar. Eu fiquei até tremendo pra colocar ativador. Porque do jeito que eu sou desajeitada, né? Do jeito que eu sou desajeitada, poderia ser que colocasse muito ficasse dura. Ai, como já tá, galera? Bem nojento. Ui! Bem nojento, bem nojento, bem nojento. Deixa eu limpar aqui, que sujou. Deixa eu limpar aqui, beleza. Tem que pegar mais um pouquinho de ativador. Mais um pouquinho de ativadorzinho, beleza? Agora acho que tá bom. Agora eu não vou colocar mais, agora eu vou continuar mexendo até dar o ponto, galera. Até dar o ponto, olha. Ai, não dá pra pegar na mão ainda, não dá. Mas eu senti que já tá dando ponto. Já tá até desgrudando pelo que eu vejo. Não sei se dá pra mostrar pra não cair no chão. Pelo que eu vejo, tá até desgrudando. Não tô muito boa de slime, não. Ai. Olha, galera. Como tá ficando. Uou. Mas ainda tem que mexer mais um pouquinho. Como ela já tá, olha, galera. Deixa eu pegar aqui menos pra mostrar pra vocês. Como ela já tá, galera. Ai, peguei. Olha como ela tá ficando.
bem um pedacinho, porque eu não vou pegar tudo pra não fazer sujeira na mesa, né, galera? Porque se suja, já era pra mim, é o fim da picada. Beleza, deixa eu aqui de volta pra continuar mexendo, galera. Slime é um pouquinho difícil mesmo de fazer, galera. Você tem que ir mexendo, até dar o ponto. Não pode deixar ficar muito dura, nem muito mole. É meio dificinho de fazer. Ó, já tá até grudando. Tá até aqui grudando um pouquinho, já que não.